participar do programa por dentro do governo a secretária de políticas para as mulheres Fátima Pelais destacou a importância do debate sobre o direito da mulher decidir se quer ou não se relacionar com alguém e anunciou parceria com o Ministério do Esporte para que as mulheres aprendam a se defender dentro e fora de casa assista o debate é bem salutar, o debate é necessário, sabe, mas é muito claro para todos nós, porque nós fazemos uma política das mulheres desde quando é, o movimento de mulheres que mulheres que deram a sua vida, porque por conta que nós pudéssemos chegar onde estamos hoje, então é necessário marcar muito bem o ponto, nós trabalhamos em cima das, da política nacional das mulheres desde Beijing, quando nós tivemos um marco ainda em Beijing. Na, na década de 90 então é muito claro isso nós não podemos aceitar que uma mulher não tenha o seu direito respeitado quando a mulher diz não é porque ela quer não ela não é obrigada a aceitar uma cantada em que ela está sendo se sentindo mal ou seja é muito diferente de você ter é, buscar um relacionamento com alguém você interage com aquela pessoa e você vê as mulheres hoje no, nos coletivos nos coletivos aí que tem. Tanto é que nós estamos com o trabalho, com o Ministério da, do, da, do Esporte, que é. Feito exatamente com uma, uma pessoa que é a Erika Paz, que tem um trabalho sem me defender, nós pegamos essa metodologia, que é uma pessoa, ela tem toda uma experiência, nós estamos fazendo um trabalho com é, o projeto delas, que é a defesa pessoal dessa mulher. Para que ela tenha ali, onde, onde falha tudo, aí ela venha ter pelo menos as técnicas necessárias para isso. É um projeto que envolve é, esporte, segurança. Elas então é um projeto desenhado pela Secretaria das Mulheres com o Ministério do Esporte para que nós possamos implementar para dar um mínimo é, de condição para que essa mulher venha se defender no caso dos coletivos também ou seja a mulher vive um momento em que dentro de casa ela também tem é, 46% das mulheres disseram que sofreram essa violência dentro de casa né, violência física e, e aí você tem fora também então é uma situação que depende de nós dessa conscientização acho que a educação ela é fundamental eu diria que é a questão mesmo do inconsciente coletivo ainda que perpassa de que as mulheres não têm é, seu, seu direito de dizer não ou de decidir ou dizer sim acho que é isso que é que está o que quando se fala de ser assédio se não é, é você está falando isso a mulher tem direito de decidir Acho que é claro para mim isso, sabe? Para nós que fazemos as políticas públicas voltadas para as mulheres, é o direito da mulher decidir e do homem compreender, o direito da pessoa decidir, na verdade.